E hoje alguns aeroportos no interior do Rio Grande do Sul voltaram a receber voos comerciais, mas em caráter emergencial, para ajudar tanto no trânsito de pessoas quanto de cargas durante essas chuvas que ainda estão massacrando o estado. Hoje pela manhã as empresas aéreas Gol, Latam e Azul ofereceram viagens saindo de Passo Fundo, Santa Maria, Uruguaiana e Caxias. Inicialmente os voos vão ter destinos para São Paulo. E para Curitiba, segundo informações do Ministério de Portos e Aeroportos. Nesta primeira fase da operação, a expectativa é de operar 116 viagens semanais, com 88 aviões partindo do Rio Grande do Sul e 28 de Santa Catarina. O Aeroporto Internacional Salgado Filho, em Porto Alegre, está com as atividades suspensas pelo menos até o fim de maio, devido aos danos causados pelas chuvas.